Ficamos agora então as nossas atletas a dar entrada para a finalada prova número 5 dos 200 metros mariposa femininos. Na pista número 9 vamos ter então a nadar Mariana Mendes do Sporting Clube de Portugal. Na pista número 8, Giovana Vargas do Náutico da Marinha Grande. Na pista número 7, Francisca Mesquita do Sporting Clube de Portugal. Na pista número 6, Mariana Pacheco do Colégio Efanor. Pista número 5, Inês Henriques, do Lousã Natação. Na pista número 4, Ana Catarina Monteiro, do Vila Condense. Pista número 3, Maria Peçanha, do Naval do Funchal. Na pista número 2, Beatriz Cardial, do Académico Viseu. Na pista número 1, Angélica André, do Futebol Clube do Porto. E na pista número 0, do Viana Natação, Daniela Ligeiro. Já temos então as nossas atletas dentro da água nesta final dos 200 metros mariposa femininos. Ana Catarina Monteiro, ela que é recordista nacional com o tempo de 2.803, feita em Glasgow, nos europeus de 2018. Ana Catarina Monteiro então a virar agora na primeira posição com o tempo 29.46, seguida muito perto da atleta na pista número 5, Inês Henriques, com o tempo 29.56. Temos as nossas atletas agora a virar aos 100 metros, um grupo muito coeso de 4 atletas, todas com menos de 1 segundo de diferença nestes primeiros 100 metros de prova. A virar na frente agora para os últimos 50 metros de prova, Ana Catarina Monteiro na pista número 4, Inês Henriques ainda no segundo lugar. Vamos ver quem então terá a capacidade de voltar então agora mais rápido, uma prova muito disputada. Temos as nossas atletas já dentro dos últimos 15 metros de prova, a aproximar-se das bandeiras. Ana Catarina Monteiro agora a destacar-se com a vitória e a chegar à parede com o tempo de 2.10.87. No segundo lugar, Inês Henriques com o tempo 2.12.13. E em terceiro lugar, com o tempo 2.13.39, a atleta da pista número 3, Maria Peçanha. Para a final B, temos agora então para nadar na pista número 9, Inês Câmara, do Desportivo Nacional. Na pista número 8, do...